Estamos na rua Antônio Macedo com a Avenida Bandeirantes. Aqui nesse lugar, pelo menos 10 famílias montaram suas barracas depois de perderem o emprego e perderem a moradia. Muitas dessas pessoas, a maioria, são mulheres e crianças. Conversando agora com uma das senhoras, ela nos disse que há 2 meses atrás a prefeitura chegou aqui, tirou eles desse espaço e montou esse monte de buraco que está aqui. As pessoas continuam vivendo ao redor e não podem mais ficar aí no único lugar que tinha sobrado para elas. Que é para plantar árvore, e falou que era para ver o solo da terra, mas isso é mentira. Acho que é para tirar nós, ou ajudar a gente a construir um canto, ou dar um material para quem tem terreno para construir, aí sei lá, eu acho que é um serviço, alguma coisa.